Itapiúna, cidade que cresce com as mãos e os sonhos do seu povo, em comemoração aos 66 anos de emancipação política de Itapiúna, o site avozdobem.com presta homenagem aos cidadãos guerreiros que batalham diariamente por um futuro promissor. Reconhecemos não apenas o trabalho dos itapiunenses, mas também daqueles que escolheram Itapiúna como seu lar e contribuíram de forma excepcional para seu crescimento. E para dar início à nossa série de entrevistas, o gestor social Erivaldo Paiva. Olá, Erivaldo. Olá, Marcelino. Boa noite. Boa noite a todos os seguidores aí da Voz do Bem. Obrigado aí pela lembrança, né, de fazer parte desse quadro. Estamos aqui para falar um pouco da nossa história com o Itapiúna. Erivaldo, poderia contar um pouco como foi sua chegada ao município? Bom, Marcelino, hoje eu sou gestor, né, do Centro de Apoio à Criança, que é uma organização social, com convênio com o Child Fund Brasil. E eu vim para cá, para Itapiúna, através do Child Fund. Eu fui uma criança inscrita lá em Fortaleza, né, fui apadrinhada, participei das atividades pela Child Fund. Quando eu participei de muitas etapas, né, e quando eu completei a maioridade, eu fui ser voluntário da organização que era conveniada lá com o Child Fund de Fortaleza, né, na época Fundo Cristão, e fui presidente lá do Conselho de Paz. Fizemos um bom trabalho, né, foi até uma referência para todas as organizações. E tinha um assessor na época, o Paulo Araújo, né, que ele identificou que eu tinha potencial para ser gestor. E me convidou para vir fazer um trabalho aqui temporário, lá em Palmatória. Então, eu cheguei aqui em outubro de 1989. Fiquei até janeiro de 1990. E, posteriormente, eu fui convidado para vir definitivamente para ser o coordenador lá do projeto de apoio à criança carente em Palmatória. Isso foi em abril de 1990. E desde então a gente tem essa relação primeiramente só com Palmatória, né? Fui gestor lá de Palmatória até 2012. E em 2012 eu vim para cá, para a Sede Itapiúna, ser coordenador do Centro de Apoio à Criança. E lá se vão aí quase 35 anos de história. Como gestor do Centro de Apoio à Criança, já são quantos anos? São 11 anos, de 2000. 2012, em outubro de 2012. Erivaldo, o que te inspira a fazer esse trabalho? O que te move? Eu fui uma criança inscrita, né, e eu fui muito grato ao meu padrinho por tudo que ele fez por mim e pelo que o Tiago Fante fez pela minha família. Então, foi quem me apoiou nos estudos, foi quem me deu muitas oportunidades. E eu, adolescente, eu me via assim como uma meta de quando crescesse, né, que a gente fala isso, quando eu crescer eu quero ser isso, eu queria retribuir tudo aquilo que eu recebia. E é tanto que eu fui ser voluntário, né, lá da organização, fui fazer parte da diretoria. E continuava trabalhando, né, estudando e buscando novos conhecimentos, até que surgiu essa oportunidade, né, aí juntou, na época eu já tinha concluído o ensino médio, já tinha alguns cursos na área de escritório, na área de administração, com conhecimento prático que eu tinha, né, da área social. Então facilitou. E eu me sinto bem, porque eu me identifico com a área social, me identifico com essa parte de gestão, né, de poder caminhar, né, lado a lado com outros colegas, com outras pessoas, fazendo com que
centenas, milhares de outras crianças, de outros adolescentes, de outros jovens possam ter oportunidades iguais ou melhores que eu já tive, né? E possam ser pessoas melhores, pessoas mais capacitadas, pessoas com mais chance de vencer na vida. Erivaldo, agora eu vou dizer uma frase e eu gostaria que você completasse e explicasse, certo? Certo. Para mim, família significa a base de tudo. Por quê? Explique. Porque é quem está com a gente, né, em todos os dias, em todos os momentos, em todas as situações. Porque sorrir para você, lhe abraçar, lhe dar tapinha nas costas quando você está bem, todo mundo faz. Agora, acolher, apoiar, abraçar nos momentos difíceis, só quem convive com a gente dia a dia, né, é quem faz isso. E hoje minha família mora em Fortaleza, né? Minha mãe e meus irmãos e irmãs. E aqui eu, né, tenho a minha família, minha esposa e meus filhos. Aí até é engraçado, né? Eu vim de Fortaleza para cá. Aí hoje é o inverso. Meus filhos são daqui e estão para lá, né? E a gente faz... Eu sempre estou em Fortaleza, mas para isso, né? Para estar sempre perto. E hoje o WhatsApp facilita muito a comunicação, mas não tem nada melhor do que a presença, né? Do que o abraço, do que o aconchego. Então, família para mim é isso. Seu principal sonho? Bom, eu não tenho assim, um sonho mais tão profundo, não, né? Até porque eu costumo sonhar com aquilo que está ao meu alcance a realizar, que é para mim não me frustrar, né? Eu espero ver meus filhos felizes, né, estabilizados, mas é uma torcida, não é um sonho, né? Porque eu não me vejo mais como interferir nisso, né? Procurei dar o melhor... Quando eles eram crianças, quando eles cresceram, dá todo o apoio. Né? É mais uma torcida e eu torço para que coisas melhores aconteçam com eles, né? Com todos nós. E eu acho que eu sonho, mas eu vejo mais como uma utopia. Né? É que a paz reine, né? Diante de todas as coisas ruins que vem acontecendo com o mundo, né, de uma forma geral, tantas doenças, tantas violências, guerras, é que a paz reine, que as pessoas pensem mais uma nas outras, né, que não sejam tão egoístas de querer apenas o bem para si, né, e que nós possamos viver melhor. Erivaldo, o que é felicidade para você? Felicidade é você... poder fazer e sentir aquilo que você gosta, aquilo que lhe faz bem. Erivaldo, agora uma reflexão. Com base na sua história, qual mensagem você deixa para os jovens? Acredite em você. Acredite que você é capaz e acredite que você possa vencer. Porque... eu não me sinto totalmente realizado porque muitas coisas que eu pensei quando eu era criança, eu não consegui atingir. Mas eu consegui chegar num nível que eu me sinto bem, como sou, e me sinto bem podendo ajudar as pessoas que estão ao meu redor. Mas não foi fácil, né? Meu pai trabalhava em indústria têxtil, e se acidentou e a partir daí... ainda muito novo, ficou como vivendo de auxílios médicos. Minha mãe sempre foi doméstica. Nós éramos 5 filhos. Eu sou o terceiro, né? Eu sou o do meio. E a gente não tinha o que comer e daí a gente teve... Eu tive que vender din-din em praia, tive que deixar almoço das pessoas... Trabalhava em fábrica, né? As fábricas naquela época não tinham refeitório.
ia deixar almoço, fui ser ajudante de camelô, né? Fui fazer um monte de coisa para ganhar sempre um trocadinho para chegar em casa da minha mãe para ajudar a comprar alguma coisa para a gente comer, né? E eu via que uma forma de vencer, de mudar aquilo, seria estudando, né? Seria me capacitando, seria me preparando melhor para quando as oportunidades chegassem, né? Eu aproveitar, né? Tem até uma frase que diz que sorte é o encontro da competência com a oportunidade, né? Então, eu tive alguns momentos desses na vida que me fizeram. Então, a mensagem que eu deixo é essa, que acredite sempre em si, não deixe ninguém, né, cortar os sonhos, cortar suas asas. Pense, acredite, voe o mais alto que puder. Itapiúna, cidade que cresce com as mãos e os sonhos do seu povo. Esse é o nosso quadro do site A Voz do Bem, em homenagem a todos de Itapiúna. Muito obrigado, Erivaldo. Obrigado, Marcelino. E gostaria só de reforçar que eu amo esse município, né? Não nasci aqui, né? Mas me sinto um itapiunense. Tenho o título, né, de cidadão itapiunense cedido pela Câmara Municipal do município. E sempre quando eu chego fora, o pessoal pergunta: de onde você é? Eu, Itapiúna, né? Porque apesar de ter nascido em Fortaleza e ter vivido 21 anos em Fortaleza, a maior parte da minha vida foi aqui, as coisas mais importantes da minha vida aconteceram aqui, e é aqui que eu me sinto bem. Parabéns, Itapiúna, por 66 anos, e que continue crescendo, e que continue se desenvolvendo, e que Itapiúna seja um orgulho para todas as pessoas que moram aqui.